E aí, galerinha do Elismo, vocês estão bem? Vocês estão muito louco das ideias? Eu não estou, mentira, eu estou bem. Sei lá, nem sei o que eu estou falando. Mas enfim, vamos aqui para mais um vídeo do Detonado de Super Mario World. E vocês já devem estar se perguntando, que porra de música é essa? É, ninguém sabe, né? É um easter egg do Super Mario World, se você deixar tocando aí por um bom tempo. É essa fase, a música desse mundo especial, né? Que é o que a gente vai fazer hoje. Você acaba escutando esse tema de Super Mario Bros, que é muito foda, por sinal, e é uma delícia. Mas enfim, né? Vamos começar o nosso querido mundo especial, que é difícil pra caralho. Bom, eu fui ali, peguei o Yoshi Azul e peguei a Peninha, porque eu vou precisar muito desses dois itens e vão ser essenciais para eu passar de fase, das fases daqui. Caralho. E vai ser essencial para eu poder passar das quatro fases que a gente vai passar nesse vídeo. Vão ser essenciais mesmo. Vocês já vão ver o porquê. Que é muitos importantes. Vou matar esse viadão aqui. Essa fase aí é basicamente você faz isso aí que eu fiz agora. Não é tão complicado assim. É só você começa engolindo o Koopa daquele lado. Aí você pega o Yoshi azul e sai voando até você chegar lá em cima e cair de novo. É porque o cano do final da fase já tá do seu lado, só que tem uma porra do muro no meio e você não tem como passar. E daí você tem que subir a fase inteira, pegando altas samambaias e tudo mais. Mas se você tiver o Yoshi ali, você tem como engolir aquele Koopa e pegar o Koopa azul, né, e sair voando e conseguir passar com o Yoshi. Agora é tão deliciosa, temida e odiada por todo mundo, a tubular, né? Ai, quem adora essa fase é masoquista, só pode. Até eu, que eu vou fazer um jeito bem Rui BR de passar essa fase aqui, eu odeio essa fase, cara. Mas enfim, se você não manjar dos Rui BR, cara, você não consegue passar essa fase direito. E é basicamente isso que você tem que fazer. Você voa até aqui, com o Yoshi azul, e vai lá e engole. Ah, não acredito que eu fiz isso. Eu fiz isso. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou. Vou lá pegar o Yoshi Azul, pegar a Peninha, porque sem isso não dá pra passar só daquele jeito, filha da puta, de pegar o P e sair desviando dos Bullet Hell, tudo. Então, eu vou lá, faço isso e já volto. Pronto, voltei aqui, consegui. Foi rapidinho. Mas beleza, vamos lá. Tentar de novo a tubular. Vocês já viram ali que eu fiz, né? Você vai precisar da peninha e do Yoshi Azul pra fazer isso. Né? Você tem que sair voando assim, pegar no as emendas aqui pra poder chegar nos outros lugares. Ó, aqui você pula aqui, aí você pega o impulso do Charging Chuck. Aí você vem, pega o Koopa. E daí você sai voando com o casco do Koopa, né? Porque você precisa do Yoshi Azul justamente pra isso. Que aí você consegue passar. Que aí você consegue engolir esse Koopa e ganhar as asinhas, né? E fica mais fácil pra você chegar nos outros lugares usando a peninha, né? Que aí você consegue planar e tudo mais. E se você não tiver esses dois itens, você tá fudido, porque você vai ter que usar o P, aquela parada que o Mario fica todo inchado, gordão, e ele fica flutuando, você tem que controlar ele, pra controlar aquela bosta. Além do mais, das cacetadas de coisa que vem pra cima de você, é os tiros do Charging Chuck, a bolinha de beisebol, né? Os tiros daquela plantinha vermelha, que solta uns bagulho em vermelho. Tem também culpas, tem que se virar tudo isso. Além dessa parada, não tem um tempo muito bom. Você tem que chegar lá. Você tem que saber, né? Onde é que fica cada P. Então você tem que chegar nesse lugar o mais rápido possível pra você poder continuar fácil. Senão você tá fudido, você morre e começa de novo. Ainda bem que essa porcaria é pequena, né? Você viu aí que eu passei em 2 segundos. Agora vamos na. Ué, cool! Né? Interessante que as fases, né? As fases, os nomes das fases desse jogo são todas bem, sei lá, bem legais, vamos dizer assim. Você viu ali que temos uma tubular, eu não sei que como se chamaria isso, sei lá, seria alguma coisa seria uma coisa importante, não sei. Agora vamos pegar a Penny e ignorar essa fase aí de uma vez por todas. Eu descobri que não precisa pegar as duas saídas, a saída normal e a saída Penny quando há, né? Essa saída da. A peninha não, a saída da asinha, né? Não é necessário. Que
Na verdade, as duas vão pro mesmo caminho, então conta como uma saída só. Enfim, o que eu tava falando é... Vocês percebem que o nome das fases do mundo especial são bem legais, por sinal. Eu mesmo acho bem interessante. E o nome dessa fase é Awesome, tipo... Awesome, né? Tipo, temos a Way Cool, temos a Togolar, temos a Gnarly, deve ser alguma coisa também que eu não sei. Tem até um Groovy, Groovy. É quem jogou Earthworm Jim, tá ligado do que eu tô falando. Bom, essa fase aí é uma fase desgraçada. Primeiramente, já se depara com essas porcarias de chão de gelo. Isso dá atrapalha pra caralho, ó. E, além do mais, você tem vários desses cubos aí que chutam bagulho e entra no casco e fica colorido, né? E isso é uma desgraça. Cara, eu vou pegar o seguinte, eu vou pegar a estrelinha, cara. Eu tô com medo de dar merda e tudo mais. E depois, no meio da fase, praticamente, você começa a se fuder legal por causa dessas tainhas aí. Eita porra, fudeu. Você começa a se fuder legal por causa dessas tainhas ferradas dos infernos aí que surgem aleatoriamente. Eu acho que essa é a primeira fase que você encontra essas cacetadas de tainha aí. Nesse jogo, pelo menos, né? Porque em outros jogos já apareceram, em outras fases e tudo mais. Mas essa fase é engraçada por causa disso. Aí você já pode ignorá-la por completo aí, usando o Yoshi azul aí, pegar peninha e tudo mais e... Yeah, né? Mas é isso aí, acho que essa aqui já é a última fase do vídeo, então foi rapidinho até, né? Pim! É isso aí, cara. Terminamos aí até com bônus stage. Mas é isso aí, galera. Então tô ficando por aqui, até o próximo vídeo e falou, fui!